Rapaz, e o filho 04 do Zé Ruela mor desse país? Que sujeitinho escroto, mané! É inacreditável o nível moral e ético e de intelecto dessa família. São todos escrotos, é? Cara, o tal do Renan Filho foi num podcast falar bobagem. Na verdade, ele age igual o pai, fala bobagem e também conta atitudes criminosas que ele próprio teve. Vocês imaginam que o cara disse que a pandemia foi ótima, porque foi o período que ele mais pegou mulher. É, enquanto milhares de pessoas se protegiam, outras milhares infectadas sofriam pela falta de leitos, de medicação, falta de vaga nos hospitais, falta de covas para enterrar seus mortos. O babaca se gaba de ter pegado muita mulher nesse período. É demais, né? Bom, antes de seguir com esse vídeo aqui, deixa eu pedir uma coisa para vocês. Participem do nosso financiamento coletivo. A mídia alternativa precisa de você. De segunda a quinta-feira, eu estou ao vivo no programa Avesso, sempre às 9 da manhã, e você, meu convidado e minha convidada. Bora tomar um cafezinho com um gostinho de democracia logo cedo e ficar a par do que mais importante vai acontecer no dia. Colabore com a gente. A mídia alternativa agradece e a democracia também. Bom, voltando aqui ao 04, filho do mequetrefe do seu Jair. Primeiro, que se gabar de ter pegado muita mulher já é de uma indigência moral absurda. E ainda no meio de uma pandemia, cara. Esse pivete é aquele que os funcionários do Palácio do Alvorada disseram que ele ia lá roubar vinho da adega. E que a dona Michele acabou trancando a adega e o Biruliro foi lá e arrombou a porta. É o mesmo que montou a empresa Bolsonaro Júnior Eventos e Mídia. E logo de cara já arrumou uma treta com a Polícia Federal e passou a ser investigado. O sócio dele. Ganhou, o sócio ganhou um carro elétrico de uma empresa que tinha interesse em ter negócio com o governo federal. Aí o punhetinha do 04 marcou uma reunião com um dos ministérios do governo. Ou seja, o cara mal saiu das fraldas e já estava cometendo crime de tráfico de influência. Aliás, a gente precisa saber como é que tá esse inquérito aí, viu? Porque nessa época a Polícia Federal tava meio aparelhada. Porque a gente já sabe que o mequetrefe do pai dele não conseguiu aparelhar a Polícia Federal inteira, só a parte podre mesmo. Mas o fato é o seguinte: o seu Jair é um monstro e a especialidade dele é criar novos monstros, começando pelos filhos. O 01, o rei das rachadinhas, aquele que comprou em plena pandemia uma mansão por 6 milhões de reais em Brasília e foi registrar lá em Cabo Robró, diz que custava 6 milhões, né? Só não tá preso por conta do foro privilegiado, que ele, inclusive, gravou um vídeo com o pai dele dizendo que isso era coisa de bandido, que só bandido que recorria ao foro privilegiado. Aí veio o 02. Tal do Eduardo Baraninha. Sabe por que que ele tem o apelido de Baraninha? Porque ele se relacionou com uma moça que deu um puta rolo, velho, uma jornalista, deu polícia. E ela saiu publicando nas redes sociais que o rapaz tinha o pirulito pequeno. É, eu não tenho nada contra quem tem o pirulito pequeno, aliás, eu não tenho nada a ver com isso, mas quando se trata de um machista escroto, nada melhor do que ver o cara sendo escrachado por ter o que ele mais valoriza pequeno, ou seja, o pau. Freud, o pai da psicanálise, aliás, já explicou isso, né? O cara que gosta muito de arma é porque ele tem o pipi pequeno. Foi Freud quem falou isso. Bom, aí veio o 03, o Carluxo, o primeiro vereador federal do Brasil. É, ele era vereador no Rio de Janeiro e despachava no gabinete do pai lá em Brasília. Na verdade, dizem que ele não trabalhava na Câmara Municipal do Rio. Na verdade, ele era o chefe do gabinete do ódio. Dizem que ele é o ódio em pessoa, né?
O que ele arrumou de treta com os aliados do pai dele não tá escrito. Diz que o cara é virado no Jiraya, meu irmão. Eu já vi umas postagens dele que é de arrepiar. Aliás, eu vi uma matéria uma vez dizendo que ele é meio bipolar. É, tem uns probleminhas aí e tal, de instabilidade. E que o pai dele morre de medo dele fazer uma besteira com a própria vida, porque besteira é o que ele mais faz, né? Mais fez e mais continua fazendo. Esse cara aí, o Carluxo, quase derrubou o governo do pai dele. Diz que tem história de agressão. A bela recatada Eduardo proibiu ele de entrar no palácio. Um dia alguém ainda vai escrever sobre isso. Essas histórias vão virar livro. Vocês vão ver. A família Mequetrefe, que um dia governou o Brasil. É muita vergonha, velho. Bom, eu vou ficando por aqui. A sessão da CPMI de amanhã, terça-feira, foi cancelada. O tal do Arthur Lira quer que todo o Congresso fique focado na reforma tributária, que vai ser outra peleja, viu? O que eu queria mesmo é que os donos de avião, de helicóptero, os herdeiros, pagassem imposto, né? Não estou falando de você que tem uma, duas casas aí para herdar, não, viu? Estou falando de grandes fortunas, que são aquelas que precisam ser taxadas e que pelo mundo todo já são taxadas. Só aqui que quem viaja para Orlando em 12 vezes tem um Renegade pago em 60 vezes, se acha da elite e não quer que a elite econômica desse país seja taxada. Vai entender. Bom, se você gostou desse vídeo, dá uma curtida aí, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal e participe do nosso financiamento coletivo. A mídia independente e alternativa precisa de você. Beijo!